Deus por certo autorizou naquela Semana Santa cantorias e guitarras do lado de cada barranca, pescador e guitarreiro. Essa foi a inovação, consagrando a liturgia em formato de canção. Jesus, que foi pescador, por certo compreenderia, e se fosse algum pecado, com certeza perdoaria. Não sendo nenhuma afronta, pois isso ele bem sabia, do cerimonial diferente para o Cristo que renascia, do cerimonial diferente para o Cristo que renascia. Antiga, o batismo milagroso. Quando cessou o mutismo do Guarani generoso, o Anguera, que era mudo, transformou-se em cantador por evidente desejo e poder do Criador. Faz tempo, muito tempo, e um ano a mais que já vai, 40 cantamos juntos nas barrancas do Uruguai. Entre chegada e partida, muitas almas comungaram, e mesmo os que já se foram, com certeza retornaram. E mesmo os que já se foram, com certeza retornaram. Já era notícia antiga o batismo milagroso. Sou o mutismo do Guarani generoso. O Anguera, que era mudo, transformou-se em cantador por evidente desejo e poder do Criador, por evidente desejo.